Você pode ser contra o PT e ao mesmo tempo criticar o seu mito, que na verdade avançou todas as pautas petistas durante os anos que esteve no governo, todas elas, não se engane, tá? Chega, você tem que acordar, você tem que amadurecer. Então você desce o cacete no Lula e entende que o Bolsonaro também é um bandido. Exatamente isso, cara. Eu detesto essa galera que fica puxando o saco de político, sendo que na verdade eles deveriam cobrá-los. É por isso que o Brasil não vai pra frente. Enquanto tiver pessoas idolatrando político, esse país não sai do lugar.